Essa noite tão especial. Nós somos felizes pela vida da Marise e pela vida do Brad, pela vida de seus pais, seus parentes, seus amigos, seus padrinhos. Nessa noite tão especial, sejam bem-vindos neste altar que foi preparado para essa noite. Vamos orar por esse momento. Pai, nós alegramos por estarmos aqui juntos nessa noite, pela presença dos noivos, pela vida da Marise e do Brad. E nós pedimos a tua bênção, Pai, nesse momento e nesta cerimônia. Nós pedimos isto no nome de Jesus. And we pray in Jesus' name. Marise, essa noite é uma noite especial para você. Que o casamento, a cerimônia de casamento, a festa é para a noiva. Ninguém olha quando o noivo entra, ninguém se importa pelo noivo. Mas a atenção, a beleza está na noiva. E nós alegramos por esta noite, por esse momento na sua vida. E o nosso desejo nessa noite é que aquilo que acontecer aqui também seja selado no céu. Porque a Bíblia diz que deixa o homem, pai e mãe, se une a sua mulher, serão dois uma só carne. Now you can kiss your wife.
right now. I feel so close to you right now. We'll be right back.
Nós alegramos por estarmos aqui juntos essa noite. Nosso assunto agora, eu acho que é muito interessante, porque muitas pessoas pode ser que tenha o refluxo, a hérnia de hiato, e não sabe que tem. E muitas vezes também sabe que tem, mas não sabe como é que isso acontece na vida da gente. E eu telefonei para o Dr. Issam Monish, aqui da Gastroclínica, e solicitei se ele poderia explicar para a gente e mostrar, falando sobre refluxo, que até há muito tempo atrás eu tinha certeza que o refluxo e a hérnia de hiato só tinham as pessoas obesas. E ledo engano da minha parte. Correto, doutor Issam? Correto, Mafalda. Ele é um assunto assim interessante, porque o refluxo, ele nessa década, ele é uma doença assim com uma alta prevalência, uma alta frequência. Só para você ter uma ideia, na população geral, ela atinge em torno de 20% da população. Então, é uma da população. Por exemplo, no nosso consultório do pessoal que vem aqui consultar, mais de 80% tem problema de refluxo. Sintomas de refluxo. O refluxo, ele é uma doença que acontece justamente pela volta de conteúdo ácido ou de bile do estômago para o esôfago, entendeu? E ele acontece assim por vários fatores. Existem fatores assim
próprio da natureza da pessoa. Então, todo mundo tem, assim, entre o esôfago e o estômago, um esfíncter. Esse esfíncter... Ele fica flácido? Ele fica... Uma da fisiopatologia do refluxo seria a flacidez, a hipotonia desse esfíncter, tá certo? Por alterações musculares que acontecem na transição entre o esôfago e o estômago. E agora, esse refluxo, doutor Isamu, aqui nós temos um gráfico que nós temos aí o estômago. Aqui tem a anatomia resumida do aparelho digestivo superior, você tem o esôfago, o estômago que vem até aqui e aqui o duodeno. E, então, a doença do refluxo ele acontece nessa região, por uma hipotonia, principalmente muscular, que acontece nesse esfíncter, né? E então, como o estômago fabrica ácido, o conteúdo que volta geralmente é mais ácido. Mas tem um outro tipo de refluxo que acontece do duodeno para o estômago. E se a pessoa tem tendência a ter refluxo, já aí o conteúdo não é mais ácido. Ele é um conteúdo, é uma mistura de ácido e bile que se torna mais ou menos neutro. Agora, isso acontece mais à noite ou a pessoa dormindo ou a pessoa durante o dia pode ter o refluxo? Normalmente o refluxo, a maior parte do refluxo, ele acontece no período noturno, uma fase que a pessoa está num sono profundo, onde existe um maior relaxamento do esfíncter inferior do esôfago. Entendeu? Então o sintoma ele acontece mais à noite e esse ácido voltando do estômago para o esôfago ele pode atingir até a garganta, a faringe e trazer consequências às vezes assim perigosas por doente, entendeu? Por isso que às vezes o otorrino diz quando você vai com uma faringite, ele fala, olha, vai fazer um exame com gastro porque você está com refluxo. É isso? Isso. Então, existe nessa doença do refluxo gastroesofágico, existem dois tipos de sintomas. Existe um sintoma chamado típico, que a pessoa tem azia, queimação, ele tem eructação, ele arrota bastante, às vezes tem soluço, também são um sintoma típico, né? Agora, tem sintomas que são atípicos da doença e não são muito raros de acontecer, que são sintomas decorrentes da presença do ácido na faringe. A pessoa tem sensação que tem uma bola na garganta, queimação na garganta, tipo uma faringite. Tem pessoa que tem rinite, esse ácido pode ir até a narina, irritar a narina. Esse ácido pode, às vezes, ir para os ossos daqui, provocar sinusite. Mas o pior é às vezes, a penetração desse ácido para o lado pulmonar, entendeu? Então, a pessoa pode ter desde tosse, asma brônquica, e o ácido exerce um efeito deletério mais do que a nicotina do cigarro, entendeu? Então, ele é uma substância forte e... Pode ulcerar? Pode ulcerar, mas a alteração principal é que eles destroem mais o mecanismo de defesa pulmonar e também provoca fibrose pulmonar, assim como a nicotina provoca ao longo do tempo. É uma doença crônica, assim como o enfisema provocado pelo cigarro também é uma doença crônica, mas o efeito assim, danoso do ácido no pulmão é até maior do que o próprio cigarro, entendeu? E tem alguma relação do refluxo com a hérnia de hiato? A hérnia de hiato, ela é uma das causas. Então, como mostra aqui a figura, né? A hérnia de hiato, ela nada mais é do que uma migração de parte do estômago, do abdômen para dentro do tórax. Essa hérnia de hiato, ela pode ser uma das causas que altera esse esfíncter inferior do esôfago, tá? Mas tem gente com hérnia de hiato que não tem refluxo, mas a maioria tem, mas tem parte que não tem essa doença. Eles convivem com essa hérnia,
sem necessidade de fazer cirurgia, sem necessidade de fazer tratamento também, inclusive. Doutor Isamo, e o refluxo, ele pode ser assintomático? A pessoa não percebe? Não, na maioria das vezes ele provoca sintoma, tá certo? Agora, o que o refluxo, assim, ele pode trazer alterações no esôfago, não são sempre visíveis na endoscopia, mesmo em qualquer método diagnóstico, entendeu? Então, somente uns 70% dos refluxos, ele provoca alteração no esôfago. Essas alterações variam desde erosões até úlcera, cicatrização dessas úlceras. Então, ele é uma doença assim que... Ele é silenciosa. Silenciosa, né? E ela é crônica. As alterações, quer dizer, 30%, às vezes fica difícil de se fazer o diagnóstico. Mas aí a gente lança a mão assim de teste terapêutico, né? Às vezes tomando remédio, se a pessoa melhora, provavelmente ele deve ter refluxo, entendeu? Bom, então qual seria o primeiro passo para o exame de diagnóstico do refluxo? É uma endoscopia? Assim, na prática mundial, a endoscopia é o exame mais usado, mas aquilo que eu falei, nem todo mundo com refluxo se faz o diagnóstico com a endoscopia, somente uns 70%. Tem uns 30% que você às vezes tem que lançar mão de teste terapêutico, né? Outros métodos diagnóstico. Né? Existe método que não são muito usados assim na prática médica, que é a cintilografia, a manometria. Existe hoje um método chamado impedanciometria, que ela dá assim com mais certeza o diagnóstico de refluxo, entendeu? Então, o raio-x também é um método que pode ser usado, mas existem métodos complementares, assim como a manometria, que também tem uma grande importância mais no diagnóstico diferencial da esofagite de refluxo. E pode o indivíduo estar dormindo e numa crise de refluxo ele afogar? Existem vários casos, assim. Eu tenho vários casos de doente que tem apneia, às vezes tem que ir até para a UTI devido ao refluxo. Eu tenho uma moça de 20 anos que ela já ficou internada na UTI duas vezes devido ao refluxo. Que a primeira, né, quando a pessoa se afoga, a primeira coisa que acontece é o fechamento da glote. Da glote. Tá certo. A pessoa não entra água no pulmão se jogar uma criança na piscina. Ela só vai, a glote só abre depois de 3 a 4 minutos, mais ou menos, né? Que aí, e no refluxo acontece a mesma coisa. Devido à irritação grande que o ácido provoca, então a gente tem assim vários doentes que tem que chegar à noite, né, com a sensação de afogado, tem apneia respiratória. E necessita, às vezes, levantar para o ácido sair da garganta para desobstruir a glote, entendeu? Isso não é muito comum, mas a gente tem, assim doentes que têm esse tipo de sintomatologia clínica. Então, é tratável? É tratável. Outro dia mesmo eu peguei um doente que deitou na mesa de endoscopia, ele praticamente teve uma apneia, você nem pôde realizar o exame. Nossa. Devido, em toda vez que ele deita, acontece isso. Então, ele é uma pessoa que tem que dormir praticamente sentado a noite inteira, entendeu? Então, hoje o tratamento, né, nesses casos, você pode usar o tratamento medicamentoso, mas com certeza esse doente vai requerer, assim, cirurgia futuramente. E na cirurgia vai o quê? Vai melhorar aquela válvula lá que está relaxada? As alternativas, assim, de tratar, eu estou falando dos casos extremos, entendeu? Mas, assim, na rotina do dia a dia, o tratamento mais utilizado é o tratamento clínico, à base de medicamento. E o tratamento clínico, ele é importante
porque nos casos mais brando, assim, da doença, quando você vai indicar a cirurgia, você se baseia muito na idade do doente e na resposta ao tratamento clínico, entendeu? Quando o doente, assim, geralmente, essa cirurgia, ela tem mais sucesso quando ela é feita abaixo dos 50 anos de idade, entendeu? É, mas, e também, quando ele apresenta boa resposta medicamentosa, né, você fazendo a cirurgia, o resultado cirúrgico, ele é excelente, entendeu? O doente, a gente quase tem certeza que o doente vai melhorar. Quando o doente faz o tratamento clínico e não melhora, ou às vezes tem melhora parcial, você tem que pesquisar outros fatores que entram na fisiopatologia da doença do refluxo. Portanto, conclusão, tem sintoma, procure um médico. Isso, é uma doença extremamente comum, tá certo? Então, hoje, na nossa área, a doença mais comum e a gente tem, assim, um planejamento, assim, já nós sabemos a história natural da doença e isso é importante para o doente, né? Porque tem, às vezes, se a pessoa vai, pega uma pessoa jovem, por exemplo, né? Toda vez que ele toma um remédio, melhora, para, volta todo o sintoma pior do que ele está, normalmente a gente analisa a idade dele e você indica a cirurgia dependendo do resultado, assim, da resposta terapêutica ao medicamento. Lançamentos acontecem em Londrina e aqui na Central de Decorados da Plaenge, um desfile maravilhoso de um lançamento da P&G Vela, que é o Ilumina, e que traz assim uma coisa deslumbrante, principalmente para nós mulheres. A Célia Catucci, que é aqui da Plaenge, ficou deslumbrada, né, Célia? Nossa, Mafalda, eu achei assim que pela primeira vez eu vi uma preocupação com as cores da mulher brasileira. Então, o que eu acho? A gente, nossa, assim, as mulheres aqui têm vários tipos de tonalidade dos cabelos e tem assim muita novidade. Eu vi uma cor meio cobreada ali que eu falei, dá certo pro tom da minha pele. Mas, ao mesmo tempo, eu vi coisas que dão certo para as pessoas que têm uma pele bem clarinha. Então, acho que, realmente, dessa vez, eu senti, assim, primeiro, que o desfile estava muito bonito, as meninas, as cores estavam muito bonitas, e a vela realmente acertou. E o Lincoln Tramontini está... A gente só tem que desejar sucesso para ele com esse novo lançamento da vela. É, o Lincoln é uma pessoa determinada e que vai em busca. E é super antenado, né, a equipe dele, a gente tem o maior prazer de, novamente, é a segunda vez que a gente faz parceria com eles, aqui para eventos da Plaenge, e realmente a gente ficou muito satisfeito com esse último evento, que é aqui junto com a Vela. Na abertura, a Sara falou que a gente pode visitar os apartamentos decorados. Quais são os apartamentos? Olha, hoje a Plaenge, a gente trabalha com dois pontos de venda. Um aqui na central de apartamentos, onde que nós estamos, que hoje nós temos 5 apartamentos aqui em exposição, que é o Poti, o Florais, o Parque Rocher, o Alure, o Lumière. E nós estamos, do Florais são 2, né? Então por isso que são 5. E agora nós estamos abrindo mais 2, que vai ser o próximo lançamento, chamado Alameda. E um pouquinho mais, o Leblanc, que é um super lançamento, que é um top de linha da Plaenge que está vindo aí. E o Raul é o diretor comercial da P&G Vela. Raul, este lançamento, conta pra gente a história dele. Tá, na verdade a P&G Salão Professional, que vem a ser basicamente parte do Salão Professional a Vela, é líder mundial na parte de coloração, há muitos anos.
E esse lançamento é um lançamento que é extremamente revolucionário, porque dentro da liderança que nós temos no mercado e do expertise que a gente tem, a gente está lançando uma coisa que é muito diferente do que a gente mesmo tem. Então nós temos uma coloração hoje que é sendo disponibilizada para 15 salões no Brasil inteiro, que é simplesmente a maior novidade dos últimos tempos. Então a gente está com muita expectativa com relação a esse serviço. E o Lincoln é um dos escolhidos desses 15 do Brasil? Exatamente. A gente tem 15 salões fazendo esse trabalho no Brasil nessa semana. O lançamento mesmo para todo o mercado vai acontecer na Hair Brasil só na primeira semana de abril. Então são 15 salões, 3 em São Paulo, 3 no Rio de Janeiro, alguns em outros estados, e o Lincoln foi escolhido para fazer esse lançamento aqui em Londrina. É um sucesso, meu amigo Lincoln Tramontini, como profissional. É uma pessoa incrivelmente humana, gente boa, com muitas estrelas na testa, mas um cara determinado, destemido, e que eu fiquei pasma de saber quando o Raul falou que você foi escolhido entre os 15 salões do Brasil para esse lançamento, Lincoln. Não é incrível? Não, até eu achei incrível, porque a gente não sabia da dimensão da nossa marca, né? E você sabe já há muito tempo quanto a gente tem trabalhado a nossa marca. Não é o Lincoln, o cara, mas é a marca, a equipe, é todo esse conjunto de pessoas, né, que forma a nossa marca para cuidar da beleza de homens e mulheres aí, né? E realmente eles selecionaram 15 salões que eles chamam de Key Account, são contas-chave deles, para fazer esse lançamento, que foi um lançamento mundial ano passado em Madrid. Eu fui convidado para assistir. E esses 15 salões estão fazendo lançamento esse mês todo, pelo Brasil todo. E chegou a vez de Londrina, né? Então nós temos com exclusividade, porque essa coloração Illuminacolor, nós estamos lançando hoje, só a partir de abril vai ser começado a vender. Quer dizer, lá para maio que as outras cidades vão poder experimentar Illuminacolor. E você já praticou hoje junto aos seus alunos lá na escola e trouxe essas lindas mulheres esses cabelos que a gente vai poder botar a mão, como não, você falou, para poder ver o volume? Não, é o veja, sinta e acredita. Então a gente aposta muito nisso, sabe? Que a mulher precisa ver, mas ela precisa sentir também o toque do cabelo. Ela vê a cor, mas sente a textura do fio, a maciez que fica, e depois acreditar que aquilo realmente dá um poder, empodera a mulher, deixa ela mais segura, porque ela vai ficar muito mais bonita, né? Autoestima lá para cima. Foi um trabalho gigante hoje com toda a minha equipe, meus cabeleireiros, nossos assistentes também, a parte administrativa toda dando suporte. Só sucesso. Eu acho que a gente tem trabalhado, né, Mafalda? Você vê que tá cheio o evento, nossos clientes adoraram. É, uma coisa bem bacana que você vai poder ver na imagem, você que está em casa, é que os cabelos são muito naturais. Eu estava ali conversando com algumas pessoas, falando, nossa, mas parece cabelo mesmo. Não parece uma mentira, sabe? Então a Vela teve essa preocupação, trouxe tons para o Brasil, uma cartela de cores que a mulher brasileira gosta. E hoje nós fizemos cores que a londrinense gosta, que a nossa cliente pede no dia a dia, e hoje ela vai ter com muita qualidade e vai poder sentir agora, né? Parabéns, querido. Obrigado, muito obrigado. Tamo junto sempre, sucesso. Bom, o Ricardo Potier vem especialmente de São Paulo para este lançamento aqui na Central de Decorados da Plaenge, junto com o ateliê de Lincoln Tramontini, do Illuminacolor. Conta pra gente um pouquinho deste lançamento, Ricardo. Bom, o Illuminacolor é o maior lançamento dos últimos 20 anos no mercado de coloração. A Vela é uma empresa líder do mercado mundial em coloração. É a empresa que primeiro lançou uma coloração em creme em 1950.
Então nós temos uma expertise que realmente nos dá uma vantagem muito grande frente às outras empresas do mercado de cosmético, principalmente o cosmético para colorir cabelos. Isso traz para a gente uma responsabilidade muito grande, que é desenvolver um produto, um divisor de águas realmente. Então hoje nós trazemos aqui uma tecnologia que se chama MicroLight, que é o que tem de mais moderno no mercado de cosmético para colorir cabelos. Que não só a mulher usufrui. Não só a mulher, nós temos serviços para homens, nós temos serviços para coloração permanente, demi-permanente, para tonalização. É uma coloração premium, assim como o mercado pede, nós temos então uma coloração premium para atender esse mercado. E essa Illumina Color, ela vem com uma diversificação grande para vários tipos de cabelo. Sim, nós temos 20 nuances. Essas nuances são divididas em nuances base, nuances frias e nuances quentes. E você pode, inclusive, misturá-las, criando outras nuances. Então é um catálogo rico e ele tem possibilidade de te oferecer muito mais variedade de tons do que existe na cartela. E esta premiação que vocês concedem a nós, londrinenses, através do Link Tramontini, muito nos honra. Sim, é fruto de uma parceria muito forte. Lincoln trabalha conosco muito fortemente no setor de educação, que é o departamento qual eu faço parte, e tenho muito orgulho, muita honra de trabalhar no departamento de educação e ter um parceiro forte como o Lincoln, né, que é realmente espetacular. Hoje a gente vai bater um papo com o advogado Gilberto Bauman de Lima, mas não vamos falar sobre o direito na saúde, porque eu acabei descobrindo que ele é o proprietário da empresa RISC, R-I-S-K. Exato, exato. O que é o RISC, doutor Gilberto? Mafalda, através desses anos de trabalho, nós descobrimos a necessidade de colaborar com as instituições de saúde, efetivamente. Não apenas pensando no direito, mas pensando numa metodologia, numa documentação que pudesse, junto com um comportamento adequado, prevenir riscos inerentes à atividade da saúde. Esses riscos levam à inviabilidade do negócio da saúde. Às vezes são condenações, às vezes infelizmente, insucesso no mercado. Porque Londrina é uma cidade maravilhosa, não é? E como? É, mas ela engana um pouco. Né? É. As pessoas às vezes pensam e vão com muita sede ao pote e a coisa não é bem assim. Em função de muita solicitação de palestras e de cursos e da implantação da atividade de gestão de riscos na saúde, nós resolvemos criar essa empresa que temos já há alguns anos. E através dessa empresa, nós acabamos fazendo palestras no Brasil todo e no exterior também. Nós já ministramos um curso sobre gestão de risco na saúde em Buenos Aires. Agora, brevemente, nós vamos dar notícia, mas vamos ministrar um outro curso de gestão de risco na saúde em Portugal. E nós estamos ampliando essa atividade. Normalmente, quando se fala de gestão, fala de qualidade, de excelência. Mas as pessoas não vão à busca da excelência, da qualidade, espontaneamente. Elas precisam de um estímulo.
E esse estímulo, ou esses estímulos, estão no direito. E muitas vezes, doutor Gilberto, a gente às vezes não vai em busca porque não sabe, porque não tem conhecimento, Sim. ignora. Sim. Por isso que a informação tem que ser passada. Sim. A RISC, por exemplo, se preocupa com o cartão de visita de uma empresa de saúde, que é a recepção. Normalmente, nós vemos uma recepção amadora, não uma recepção profissional. Verdade, é verdade. A gente vê, às vezes, a atendente ou o atendente bem uniformizado, mas sem saber o que falar. É difícil a gente chegar numa recepção de uma instituição de saúde, qualquer que seja, e colher a informação dessa recepção dos serviços que são realizados nessa recepção. Normalmente, a recepcionista não sabe o potencial da empresa na qual ela trabalha. Ela não sabe até onde pode ir. E veja bem, nós temos casos até dolorosos. Casos, por exemplo, de recepções fazendo orçamento. Recepções tirando pontos numa cirurgia. Recepção fazendo só trabalho bancário. Recepção fazendo só trabalho telefônico. Recepção colocando todos os prontuários ali no balcão. Servindo cafezinho. Servindo cafezinho. Então, o que é recepção? Nós temos que definir em cada empresa a recepção que se quer e a recepção que se pode ter. Nós precisamos manualizar. Aquilo que está dando certo e estiver não ocasionando risco para a empresa, vamos manter. Mas aquilo que ofereça um risco para a empresa, nós temos que reduzir ou simplesmente apagar da realidade daquela empresa. Eu vou dar um exemplo para você, Mafalda, em nome da RISC, do trabalho que a gente faz, num hospital de uma cidade grande que nós fomos contratados, um hospital de olhos, telefonaram para esse hospital e perguntaram: a alta da fulana de tal, quando vai se dar? A recepcionista prontamente informou: às 17 horas de amanhã. Muito bem. Às 17 horas do dia seguinte, chegou uma senhora, um pouco antes, e arrebentou todos os computadores da recepção. E arrebentou também todos os telefones. De revolta. De revolta. Por quê? A informação foi inadequada. Não podia ser dada dessa maneira, não é? Por quê? Porque era o momento que o marido dessa senhora assinava o cheque para a cirurgia da amante. Então, veja bem, a revolta da senhora se justifica, né? Da esposa. Dessa senhora, esposa, se justifica. E ficou caro para esse hospital. Por que que ficou caro? Porque na recepção havia outras pessoas. Por quê? Esse fato foi divulgado por todas aquelas pessoas que ali estavam. Porque e acabou sendo ventilado e multiplicado. Sim, sim. E não há necessidade disso. A informação precisa ser dosada. E não pode ser qualquer informação. Nós temos casos de médicos presos. Sim. Por quê? Por falta de pagamento de pensão alimentícia, etc. Mas em função de uma má orientação da recepção. Então, ninguém propõe aqui enganar ninguém, ninguém se propõe a fazer nada ilícito, mas precisa haver um profissionalismo maior nas instituições de saúde. E a recepção é o cartão de visitas. Veja bem, será que estaria correta a recepção
em informar tudo a respeito de um determinado paciente? Ou essa recepção teria que informar somente aquela ou aquelas pessoas autorizadas pelo paciente? É diferente, verdade, não é? Então, às vezes, vai lá um cobrador, né? Para receber. Ah, soube que ela está lá no hospital, né? Então, vai lá no hospital para receber. Agrava a situação. Imagina num hospital psiquiátrico, uma pessoa com um estresse, com depressão, internado. Se não tem critério, vai lá um cobrador de uma empresa, agrava o estado do paciente. Expõe demais. Expõe também. Expõe demais. Nós temos que proteger esses pacientes. E a RISC faz esse trabalho. Ela faz documentação e orientação de gestão de risco. Então, não é um trabalho advocatício, é um trabalho de gestão de risco. Isso começou nos Estados Unidos, nos anos 70. Eu estive lá em Chicago, na sede desse trabalho, inclusive fui parte desse setor que está vinculado aos hospitais. E esse trabalho traz um benefício muito grande para hospitais, para clínicas, e clínicas de odontologia, médica, fisioterapia. Por quê? Porque nós não podemos continuar no blá, sabe? Fulano falou, que fulano? Disse o quê? Isso não pode mais acontecer. Porque a atividade de saúde ela é complexa. E as pessoas não têm obrigação de entender. E de saber os termos técnicos, os termos técnicos, as patologias. As consequências, não é verdade? É. Então veja bem, olha só que interessante, Mafalda. Em toda atividade de saúde existe um fenômeno chamado retorno. Você já ouviu falar, né? O retorno. Isso. E que o retorno tem um prazo de validade, de dias. Dependendo da patologia. Para o retorno. Passou do prazo, você tem que pagar nova consulta. Sim. E além disso, às vezes o paciente está achando que está muito bem, aí ele volta depois de um ano. Mas aí complicou de tal maneira o quadro dele, que não haverá possibilidade de resolver. Isso aí, você que tem um genro tão aplicado na medicina, sabe? Por exemplo, na turbinectomia, quando faz-se uma incisão dentro do nariz para alcançar os cornetos, por exemplo, e essa incisão é feita com sucesso, mas ela tem que ter um acompanhamento. Tem. Aí o paciente acha que está tudo bem. E às vezes também no pós-operatório tem um sangramento. Tem um sangramento, é uma região muito aerada, não é? É. E propícia à necrose, não é? E esse orifício nasal aumenta. Aí a pessoa, depois de um ano, volta no médico. E esse orifício... A literatura médica mostra que até 2 centímetros pode colocar um botão de silicone e implantar no orifício. Mas mais do que isso, não adianta. Não há como sanar esse problema. Agora, por outro lado, o paciente, quando avisado do retorno, ele tem que saber do risco dele não vir. Claro. Não é só, olha, você volta aqui uma semana, viu? Dá a impressão que não tem muito problema, né? Agora, você tem que vir daqui uma semana, porque senão... Se o médico falou... Pode acontecer isso, pode acontecer isso, pode acontecer isso. E os profissionais de saúde? Não tem comprovante nenhum que disse para o paciente, que orientou o paciente para o retorno. Não tem. Então... Eles dão um papelzinho ali, olha, retorno, ó, tal dia, viu? E fica lá com o paciente, não fica com ele. O paciente... às vezes perde, e depois com o tempo esquece, fala assim, não, eu não sabia que tinha que retornar. Então esse mal aqui que me acometeu é culpa do médico, entende? Para evitar isso, para o paciente ter ciência do risco e para prevenir direitos e deveres de ambos,
deveria ser documentado melhor. Então a RISC vem... na gestão, aplicar uma metodologia dualista, ou seja, ambas as partes precisam se documentar. E colocar cada um no seu devido lugar. Cada um no seu devido lugar. Durante muito tempo, os profissionais de saúde incorporavam toda a responsabilidade de tudo. Punha o paciente no colo, né? O paciente acostumou. Ele acostumou e o que acontece? Ah, mas é tão bom, né? É tão bom, né? É bom não ter responsabilidade, né? Jogar para o outro não é bom? É muito bom. Então, é um problema, por exemplo, do ato médico, que está sempre sendo discutido no Congresso, né? Ah, o médico quer ser responsabilizado pela acupuntura, quer se responsabilizar por outros setores, né? Por quê? Eu não acho muito inteligente isso. Porque ele vai ter tanta responsabilidade, mas tanta responsabilidade, é que nem um engenheiro. Nosso país, a quantidade de analfabetos que trabalha na construção civil é enorme. É enorme. E muitas vezes ele acha que ele sabe mais que o próprio engenheiro. Isso. E ele, engenheiro, diz assim, documentalmente, eu sou responsável pelo que faz o carpinteiro, o eletricista, o pedreiro, o pintor, etc. Mas ele não pode ser responsável por todos. Uma clínica que tenha 2, 3 médicos, não importa quais as especialidades, sim, já é uma empresa. É. E outra coisa, eu reitero isso, a complexidade da atividade de saúde é muito grande. Então, por exemplo, uma clínica odontológica, uma clínica fisioterápica, tem problemas de impostos, tem problema de desvio de dinheiro, tem problema de pessoa não qualificada, tem problema de manualizar as atividades dessa instituição. Eles não têm manual de nada. Quando sai uma recepcionista e vem outra, tem que começar tudo de novo. Não há necessidade. Eu me lembro quando eu fui... trabalhar nos Estados Unidos e interessante, tinha um manual, eles falaram assim para mim, olha, você tem um mês aí para ler o manual, não precisa fazer nada, é só ler o manual para saber o que faz cada um na empresa, que legal, para poder se situar. E isso é formidável, tinha até a previsão do ângulo da persiana. Nossa! Por quê? Porque se conforme o ângulo, a luminosidade vai no olho do colega, né? Ele não pode trabalhar. Então, para evitar discussão, já está previsto. É um ângulo de 45 graus. Pronto, acabou. Estamos conversados. Outra coisa, não tem esse negócio, fulano, beltrano. Não tem nada disso. É o telefone, é o interfone, e tem que falar ali. E hoje com a informatização... Então... Mas tudo pelo... É tudo tão prático e documentado. E documentado. Então a RISC, ela propõe a viabilidade econômica das instituições de saúde, implantando uma metodologia com protocolos, com regimentos internos, com uma série de documentos técnicos de cada área da saúde.